É cruz atingida, colas 42, curva à esquerda, 23, no ônibus da Serra, cruz atingida. Cruz da Serra, cruz atingida. O Fox Bravo Serra 1, na ponte para a prova. Autorizado a linha de decolar, vento 1.049. Autorizado a linha de decolar, autorizado. Coisas aí, boa tarde, Papatango, a salva da Fox. E aí, Papatango, Oscar, Novembro Fox. Oscar, Novembro Fox, estou aí, Jair. Boa tarde, colocava Jundiaí na proa do portão, já pita ingresso. Jundiaí. Novembro Fox, a pista uso é 1-8, o vento 1-0-0-4-9, as últimas 0-2-0. Chame lá para o cruzamento, Oscar Novembro Fox. Qual é o cruzamento, oportunidade de base direita? No momento não é possível, eu tenho dois tráficos decolando às 3:30, com curva esquerda, tudo pelo Japi. Tranquilo, como é a passagem agora que está aqui? Estrada Serra, depois as 44, na proa do Japu, travessa pela São Paulo do Mauro, final 50. Atenta, Mauro, passou o Japu na proa do Mauro. Fox Bravo Serra, travessa pela Mauro, 50. Gente, São Paulo, no Mauro, 50, atenta ao Mauro.